Yeah, yeah, very funny. Give it back. This? Welcome to the squad. You made the team, mate. Congratulations. You deserve it. Cheers. Gracias! Boy, we made the squad, man! Yeah! Get in! Yes! Come on! Come on, boy! Mate, you just watch me! Yes! What? Oh, I don't know what to do myself. I can't believe it. Brilliant. I can't believe it! Never forget that first kick. All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. We've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh? No pressure at all, mate. Time to make my mark. And on it's time. Well, that's us, boys. Start us to the tunnel, subs to the bench. Let's look like we mean it. Four. Centre halves are fading. Use your pace. Get in behind them, all right? You ready, lad? Just another game, innit, Mr. Butler? Give him a chase in, son. E o Hunter fez o jogo, a torcida gostou. Pena que ele só tem 15 minutinhos para jogar, hein? O Manchester City tá empatando o jogo, Thiago. O Hunter entra em busca do segundo gol. Por enquanto, tá tudo igual, 1-1. Olha o número de posse de bola na tela para você. Tá equilibrado o jogo, Caio. A questão é quem aproveita melhor o tempo com a bola. É isso que vai decidir o jogo. De Bruyne! Bola pro gol! Bola bloqueada no meio do caminho. Saiu, né? Arremesso lateral. Olha, é melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. De Bruyne! Gol, gol, gol! Tirou o empate do placar. Um gol atrás do outro, Caio, pressão total. O adversário sentiu demais. Precisam aproveitar esse momento. O placar mudou e agora quem está na frente é o Manchester City. Mané. Olha o Liverpool indo para cima. Que falta perigosa. O goleiro dá mó bronca na defesa. Mesmo com o resultado favorável, o técnico mexeu no time.
Será que a barreira andou? É escanteio para o Liverpool bater. De soco, tira o goleiro. Mané! Bola para fora, que perigo. Mas perdendo o jogo, Thiago, eles precisam ir para cima mesmo. Ele se livrou da bola, apresentasse para o adversário. Ganhou a dividida. Esse é o Hunter. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Arrancada com a bola. Boni! Gol! Que show de bola, e o placar mostra exatamente o que a gente viu até aqui. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Mané. Lovren. Chegou firme a defesa. Ótima chance de dano. Uma ponte monumental do goleiro para defender. A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio está marcado. Foi de soco mesmo o goleiro. Bola nas mãos do goleiro, defesa tranquila. Arriscou de muito longe, Thiago. Não era a melhor opção de jogada. 7 minutos faltando no tempo regulamentar. Yaya Touré. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Arriscou! O time tá com fome de gol hoje. Alex Hunter estava adiantado, impedimento. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Saiu a conclusão, defendeu o goleiro, precisou se esticar inteiro. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Vai sair o gol. O passe é bom. De Bruyne. E é gol do Manchester City. Muita classe nesse chute, Caio Ribeiro. Muita consciência para bater na bola também. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez. Alberto. E ele se manda pro ataque com a bola. A bola se perde em tiro de meta. E será que o Alex Hunter vai acabar conquistando a torcida em algum momento, Caio? Porque ele está longe de ser xodó. Ele é mais reservado, Thiagão. Torcedor tem mania de adorar os caras mais polêmicos. Mas eu acho que pouco a pouco o desempenho dele em campo vai conquistar que bancada, sim. Milner. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Vai aparecer uma... Bateu! E o gol! Olha que fez! O menino Alex Hunter marca na estreia, Caio! Olha que bacana! Primeiro jogo oficial como profissional, fora de casa, num estádio como o Anfield. E o Hunter não tremeu. O moleque tem personalidade, Thiagão. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Alberto. Subiu a plaquinha do quarto árbitro, mais 5 minutos. Tentativa do gol.
corta a zaga. De Bruyne. Gundogan. Vem pressão do Manchester City. Lance perigoso. Tocou de cabeça, chegou no companheiro. Nada de falta, dividida limpa. Gundogan. Pode ser um ataque bom, vamos ficar de olho. Tentou a cobertura. E o gol! O Hunter guardou o segundo dele. Que estreia, Caio. Já virou xodó da torcida, Thiagão. Deixar dois no primeiro jogo é quase inacreditável. A gente já está nos acréscimos e eles não pararam de jogar. Tá bonito de ver. Vitória maiúscula e com seriedade até o final. Hoje todo mundo merece bicho dobrado. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Arriscou pro gol. Pegou mal, mandou para fora. Claro que não está satisfeito com a finalização. Acaba o jogo e que goleada, 6-1. É o apito final aqui em Anfield. O Liverpool decepcionou, estreou perdendo em casa. Mas, meu amigo Caio Ribeiro, todo mundo quer saber o que você achou da estreia dos dois moleques. Garrett Walker e Alexander, primeiro jogo oficial deles. Olha, Thiagão, o que eu tenho que falar mesmo é dessa estreia do Hunter. Entrou no segundo tempo e meteu 2 gols. O moleque jogou muito. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. De Bruyne!